Eu sou o Francisco Tupi, eu estou aqui na Campus Party dando palestra sobre game design e gamificação para startups. Eu sou pesquisador de jogos, também sou game designer e consultor em game design e gamificação. E aqui do meu lado tem o Andros 1, ele é um robô que veio me auxiliar na palestra. E por trás da máscara está o Winston Kurtz, ele é um profissional da área de teatro, teatro tecnológico, especializado em máscaras, é meu amigo lá na Escola de Comunicações e Artes, lá na USP. E aí, para dar uma palestra sobre criatividade e sobre gamificação, eu não podia fazer nada careta, eu tinha que começar gamificando por mim. Aí eu fiz o convite, ele veio aí e está interagindo com o pessoal com forma de robô, jogando, fazendo brincadeiras e tudo mais. André, Tupi, desculpa. Conta pra gente aí como que a galera que tem interesse nessa área de games pode trabalhar a criatividade. Então, criatividade é algo... é igual uma espada, você tem que sempre estar afiando. É sempre o constante aperfeiçoamento do ser. Então, ir atrás, estudar filosofia, estudar história, estudar música. Por exemplo, eu sou game designer, então eu estudo o jogo desde a época antiga, da Grécia, como é que é nos jogos no Nepal, no Tibete, vejo as questões da própria arte marcial, né? Então, acaba sendo a minha escola de eu afiar a minha espada, né? Mas é o seguinte, videogame é um ecossistema amplo, é um ecossistema muito rico, que envolve questões de jornalismo, porque um game tem toda uma questão de assessoria de imprensa, tem questões de marketing, porque um game, você vai os estúdios, eles vão tentar divulgar jogos, publicidade... Tem questões ligadas à programação, tecnologia, integração mobile, arte, arte 2D, arte 3D, modelagem de personagem. Você quer trabalhar com videogame? Você acha interessante? Ah, tem professores, cada vez mais jogos educativos, psicólogos, né? Você quer trabalhar com videogame? Comece a estudar, vê aquilo que você queria fazer, vê a demanda de mercado, entra no, nas comunidades, vê o que está acontecendo. Tem uma área muito grande hoje que está alocando muitos profissionais, que é a área de tradução, né? Então, o mundo é vasto, você tem interesse, vai atrás, lê fóruns, vê a expertise que você tem, como ela se encaixa, cria um blog, começa a estudar cases, começa a participar de eventos, esse é um caminho bacana. Conta pra gente também os jogos que você desenvolve, a rede que você participa lá, Games for Change, e o que são os jogos educacionais? Então, jogos educacionais são jogos voltados no sentido de educação. Os jogos educacionais estão dentro de um guarda-chuva maior chamado Serious Games. São jogos com propósitos sérios. E esses Serious Games, eles podem ser ligados a News Games, jogos ligados à notícia, jogos ligados a simulações, treinamentos, conscientização e jogos educacionais. Além de pesquisar, atuar como consultor e tudo mais, eu também sou gestor de comunidades da rede internacional Games for Change aqui no Brasil. Ela surgiu 9 anos atrás nos Estados Unidos, com forte apoio de algumas instituições como a Fundação MacArthur e a Casa Branca. O Nolan Bushnell, que teve aqui, já abriu eventos. O próprio Al Gore, ex-vice-presidente norte-americano na gestão Clinton. E são jogos que visam a transformação do conhecimento. Se é um jogo, tem uma recompensa. A pessoa, ela só vai atrás do jogo se ela vai ganhar alguma coisa. Pode ser pontos, pode ser a Epic Win que a pessoa desejar. No caso do Games for Change, a gente visa que a maior recompensa é a transformação social. Então ela jogou, ela aprendeu alguma coisa que está acontecendo, seja nos Estados Unidos, no Oriente, jogos ligados à preservação cultural, jogos ligados a notícias. Então, jogo, logo me informo, jogo, logo me aprendo, jogo, logo me conscientizo, jogos ligados a minorias, jogos ligados a questões de tolerância sexual, das mais diversas problemas, das mais diversas emergências sociais, são feitos esses jogos e junto deles tem toda uma questão transmediática que envolve a transformação social do indivíduo.